Daniel Cruz preparou, bateu forte! O Daniel Cruz conseguiu dominar no peito, ajeitou bonito. De primeira, Daniel Cruz botou na frente, pintou, bateu! Chega ali para recuperar o Daniel Cruz. Protege, gira e bate pra frente. O Caxias chegou e marcou! Gol do Caxias! Daniel! Com a abertura, Daniel Cruz bateu! Gol! Boa! Gol! É do artilheiro Daniel Cruz! Marcou na ida e marcou na volta! Valeu a raça do Daniel Cruz! Evitou a saída em escanteio. Faz cruzamento rasteiro, Daniel Cruz. Perdeu para o Daniel Cruz, partiu em direção à área, tocou de lado, Douglas Macho, gol! Daniel Cruz, olha o contragolpe do Brasil. Vai embora o Brasil de Pelotas. Na velocidade agora do Daniel Cruz. Daniel Cruz, tá valendo, passou! Gol! Tirou dali Daniel Cruz. Daniel Cruz ajuda na marcação mais uma vez. Dá o bote o Daniel Cruz. Olha onde está o Daniel ajudando. O giro rápido do Daniel Cruz. Ele vai chegar para tentar o cruzamento. Jogou na área. Passou pelo Gênesis. Emendada! Gol!
A bola mais à frente com o Daniel Cruz. Vem Daniel. Que bola do Daniel.